today. A faixa é refletiva é. Sua! Cara, ai. Aí tem tudo! Ô meu ajudante! O que você deseja? Nossa, vai ficar lindo demais! Ela tá sobrando lá, vê lá. Tá. Deixa um pouquinho pra fora. Resgatou mais de 100 trabalhadores em condições de alta escravidão. É a Operação Resgate, que já realizou 64 ações de fiscalização nas 5 regiões do país. Os números foram divulgados hoje, o Dia Nacional do Combate ao Trabalho Escravo. Trabalho forçado, jornada intensa, que pode causar danos físicos, condições degradantes e restrição de locomoção, em razão de dívida contraída com o empregador. Esta é a definição do crime de trabalho análogo com a escravidão, de acordo com o Código Penal Brasileiro. E conta com... E aí, rapaziada, como é que tá ficando o negócio?
filé para-chocão novo. Tivemos que dar um retoque ali, esperar um pouco. Aí, ó. Alá, motorista de Muriçoca! É o Tom no comando! Mas vai aonde? Mas vai aonde? Vamos por aqui, é. Bota pra rapaziada o rali da carne da fazenda. É, olha o barro. É. Bora. Diz que vai apanhar pressão na Muriçoca. Olha lá, grava o. Alá, o tal do caminhão. Totão. Rapariga. Eita, não pode. Corta essa parte. Aí mostra que onde a gente tá indo. Nós bota de contra, não dá nada. Aqui é muito movimento, né, cara? Que é, cara? Bota botando, tubarão. Olha ele, olha ele, olha ele. Olha a arte. Olha a fila, olha que tá aí. Olha a fila. Segura aí, segura aí, segura aí. Será que pode? Olha aí. Tá fake, não dá pra ver. Pode ir. Vai pra ir na casa, devagar. Segura. Peraí. Vai. Não é nada. Quem bota mais é da equipe, migão. Aí tá indo atrás do polacão, rapaziada. É, bota o chapéu. Bota o chapéu e vira louco. Mas vai onda, né, cara? Mas vai aonde, Lacho, mano? Vai lá, ó, polacão. JV. Ali, ó. Grave o polacão. E nós chega fazendo pincero. Mas vai aonde, né, cara? Mas vai aonde? Mas vai aonde? Olha lá ele. Cheguei. Vamos dividir esse bombonzinho. Ah, cadê o seu? Que olha o jeito. O meu eu dividi com a minha mãe. Eu divido meu filho. Esse suquinho aqui é do top. Você vai pra onde? Vou te pegar em Rondonópolis nossa e vou botar. Tá carregado ou tá vazio? 8 mil quilos aí. 8? Do louro, do louro. Você tá vindo da onde? Sinop. Carregou lá? Carreguei, vem com a carga lá em cima. Aí veio fazendo entrega, né? Veio, só não carreguei ali no embaixo ali. Ah. Agora eu vou descer ali no Felipe, água de danada, pagar uma conta e depois seguir com a Rondonópolis. Ah, aqui você vai... Baceu ou não? Não. Parou só pra... Só pra pegar o presente. E eu tava lá mexendo no caminhão, esse aqui passou. Vamos ali? Eu falei, não, primeiro vamos ali. Falar com o polacão. Vai, aí, ó, o pranchão, ah, matando a saudade. O caminhão lá, falei, ué, mas passei por sinal, lá comigo, aí, tom, falei, ah, o neme aí passou. Eu tava aqui, e aí o caminhão. Aí tu passou, eu vi só o JV acessório lá atrás. Aí eu falei, ah, é... É ele. Vamos seguir ele. Aí amanhã cedo eu não aguentei andar à noite, cheguei caindo louco ali, ó, dormi meia-noite, é 11 horas, eu parei pra dormir. Ah. Aí caiu pra descarregar cedo aqui e hoje já tá lá em Rondonópolis, aí passou o trem. Não, beleza. E aí, vai carregar pra onde, Tê? Amanhã pra São Paulo. Vai lá. Vamos dançar nessa roda aí. Hoje faz 70 dias que eu não vou em casa. E vai. Tá nadando, né? Parkour.
não faz mais a barba. Ontem eu cortei o cabelo grátis ali no milho, toda segunda e quarta. É, na Repom, grupo Repom. Ah, veio aí, tá uma primeira. Olha lá, ó. Aí, ó. Ah, lá, ó. Quanto, chapéu? Beleza, Polacão? Beleza. Deixa você andar aí. Ah, eu vou passar ali no Felipe ali, porque... Vai lá, antes que feche, é. Senão... Alô, meu amigo. Prazer em conhecer o amigo aí. Polacão indo aí. Mas vai aonde essa laxa, mano? Olha aí, ó. Polacão.